Hoje eu vou reviver alguns implantes de Argentavis que estava dentro do quart. Que coisa linda! É uma fêmea muito bonita. Vou dar o Palmer e vou farmar Prime enquanto ela fica com fome. Melhor lugar para farmar prêmio é no pântano, porém tenho que tomar cuidado, lá é muito perigoso. Esse grandão dá bastante prêmio. Sai daqui, bicho feio. Ele está com um bicho na boca e mesmo assim quer me comer. De novo, não. Eu avisei que esse local era perigoso. Thank you.
Acho que já tenho o suficiente. Melhor sair desse local. Parece que o macho é mais bravo. Thank you.
um bom status. Vai melhorar quando terminar de domar. Vai formar um lindo casal com essa. Ótimo, agora temos o casal perfeito. Não vou precisar reviver as outras. Obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. E se não for inscrito ainda, se inscreva. Hmm.